A equipe da Sertão TV recebendo a solicitação dos que moram aqui na Travessa Alfredo Machado. Pelas imagens do Ives Viana, a gente observa aqui, ó, tem essa parte aqui de vegetação e ela se estende aqui próximo a estes muros. São residências que são viradas, à frente é lá para a rua Antônio Conselheiro. Aqui, Ives, mostra aqui, Ives, a situação aqui que a nossa equipe foi solicitada é esta, é em relação a este esgoto. Ele desce por aqui, você observa, vai descendo, neste horário diminui, segundo informações, porque é um horário diferenciado, mas no período da noite a situação é mais complicada. Os moradores que residem aqui, meu caro Ives, tiraram aqui uma representação para explicar toda esta questão de Fedentina, desse esgoto que fica em frente às residências. Aqui tem a residência 51, tem a residência 49, e eu estou aqui com a senhora, que juntamente com os demais solicitaram a nossa presença. Como é o nome da senhora? Eloilma. Eloilma de quê? Fernandes Farias. Qual é a situação aqui desse esgoto e a senhora ter acionado a equipe da Sertão TV? Querido, é porque aqui está impossibilitado da gente viver com esse mau cheiro que é dia e noite. E principalmente a parte da tarde, descendo aí fezes, nós temos aqui crianças, idosos, e isso está prejudicando muito a nossa saúde. Meu esposo já procurou algumas autoridades, já foi no SAI, mas até agora nós não fomos assistidos, né? Queremos agradecer o pessoal da TV, que hoje veio nos atender, e a gente espera que a partir de agora as autoridades tomem providência, porque isso aqui é muito horrível. A partir, quando é a tarde, ninguém consegue nem sentar aqui na calçada, nem à noite, porque o podridão é grande. Nesse momento está assim, limpinho, né, seco mais ou menos, mas quando for mais tarde não tem quem aguente. Período da tarde e da noite. Período da tarde e da noite, aí aqui aumenta cada vez mais o mau cheiro grande aqui. Os vizinhos tudo já falaram, mas graças a Deus, posso ser que agora dê certo, né? Eu pergunto à senhora, vocês já procuraram a infraestrutura do município, já procuraram o SAAI, qual foi a informação? Que vem, mas até agora não vieram. E até agora nada. E a gente está aguardando, né? Eles tomam uma providência, porque isso aqui é muito prejudicial à saúde. Eu sou uma mulher hipertensa, meu esposo também, eu tenho um filho especial. E a gente se prejudica, que a gente sabe que isso aqui causa doença. Eu pergunto à senhora, esse problema é novo ou já faz tempo? Faz tempo. Muito tempo. Faz tempo, muito tempo. E vocês estão agora apelando para a imprensa? Para a imprensa, e a gente agradece, né? E vamos ver se dá certo agora eles tomarem alguma providência. Muito obrigado. Né? Amém. Obrigado também você. Aí, portanto, Luiz, mostra aqui com as imagens para que você tenha uma ideia. Aqui atravessa Alfredo Machado, ela vai descendo. Então, no que desce aqui, sobe aqui, a gente vê uma vegetação por trás dos muros, tá certo? Tem uma certa vegetação. E aqui, ó, Ives, mostra essa situação aqui, Ives. Então, é um problema que acontece. Vamos passar aqui nesse arista. Entra até aqui, meu caro Ives. Mostra aqui nestas imagens, para que a gente possa ter uma ideia. Vamos tentar aqui, né, Ives? Ó, para que a gente possa ver a situação aqui neste local. Aí represa aqui, ó. Represa aqui. Aqui já tem uns bichinhos daquele, ó. Ó, bem pertinho. Numa menor escala, mas também tem aqui, já tem mais um pouco. Aqui já dá pra gente ter uma noção maior, tá certo, Ives? Aqui a gente já tem uma noção maior e é a reivindicação, a solicitação dos que residem aqui na Travessa Alfredo Machado. Com as imagens de Ives Viana, Erivelto Barbosa, Sertão TV.